Meu nome é Antônio Neto, eu sou analista de produtos e negócios na Caótica, Eu sou especialista em comportamento do consumidor e web analytics. Eu tenho 8 anos de experiência com e-commerce e aqui na empresa eu sou responsável pelo roadmap do produto Caótica On Site, que são vitrines de recomendações personalizadas em sites e-commerce. E pelo desenvolvimento de novas oportunidades de negócio. Vocês vão perceber pelo meu sotaque que eu sou gaúcho, então se eu usar alguma expressão que vocês não conheçam, por favor, me avisem. Se vocês tiverem alguma dúvida durante a apresentação, por favor, escrevam no chat que eu vou tentando responder elas à medida que eu for avançando com a apresentação. Ok? A nossa agenda vai começar com a diferença entre segmentação e personalização, para que a gente possa alinhar os termos e as expectativas, para todo mundo ter certeza que a gente está falando da mesma coisa. Depois eu vou falar um pouco da importância da personalização, na venda e nos e-commerces. Vou dar algumas, recomendações, para que vocês possam reconhecer, boas recomendações. Boas personalizações quando elas estiverem sendo feitas, e vou apresentar um pouco de como a nova geração de personalização se adapta às regras de negócio de cada um dos e-commerces. Bom, antes de tudo, é importante diferenciarmos segmentação de personalização, já que muitas vezes esses termos são usados como sinônimos. O que é segmentação? Segmentação é um processo de agrupamento de usuários determinado por alguma característica em comum, tempo, local, um tipo de comportamento específico, etc. Vou dar um exemplo. Pessoas que moram no Nordeste seriam uma segmentação. Adolescentes entre 15 e 20 anos seria outro tipo de segmentação. O que é uma personalização? É um processo em que se trata cada pessoa de forma individual, atendendo suas necessidades de maneira mais eficaz e eficiente. Exemplo: Paulo, que mora no Nordeste, gosta de viajar todo ano para o exterior para praticar snowboard e patinar no gelo. Ou então Júlia, uma adolescente de 16 anos que adora ópera. A personalização, ela vai muito mais a fundo que a segmentação, pois ela leva em consideração as características únicas de cada pessoa. Ou seja, tu pode ter um grupo grande de pessoas dentro de uma segmentação, mas mesmo assim, todas as pessoas que se encaixam nesse grupo vão ter características específicas delas. E a personalização leva isso em conta. Bom, e qual é a importância da personalização nos negócios? Em 2013, por exemplo, foram lançados 2 milhões e 200 mil livros. Seguindo essa média, provavelmente até o fim desse webinar, já vão ter sido lançados pelo menos 251 novos livros. Então, para entender a importância da personalização, a gente primeiro precisa entender que existe um excesso de opções de escolhas no mercado. Eu lembro quando eu era pequeno, por exemplo, as opções de cerveja que o meu pai tinha no supermercado eram Brahma e Antarctica. Hoje, em uma gôndola de supermercado, é possível encontrar mais de 50 marcas, o que é um número ínfimo se considerarmos que no mundo existe mais de 20 mil marcas à disposição, aumentando todo dia. Então, essa é a realidade em que a gente vive hoje. Bom, um psicólogo americano chamado Barry Swartz, estudou um fenômeno chamado paradoxo da escolha. Esse efeito leva em consideração o excesso de opções disponíveis de um determinado produto, e a influência disso na capacidade de escolha e na satisfação pós-compra do consumidor.
Ou seja, como o excesso de opções de escolha influem na percepção que o consumidor vai ter sobre a compra do produto e a dificuldade dessa escolha. Bom, foi realizado o seguinte experimento. Em uma banca foram colocadas 24 opções de geleia, enquanto em uma segunda banca apenas 6. O que que vocês imaginam que aconteceu? Passado um tempo, 60% das pessoas que passaram pela banca com 24 geleias pararam para olhar e ver do que se tratava e olhar cada uma das geleias. Enquanto a banca que tinha apenas 6 geleias, apenas 40% das pessoas pararam para olhar, ou seja, ela despertou um pouco menos de interesse do que a banca com maior variedade. Porém, das pessoas que pararam na banca com 24 opções, apenas 3% delas compraram. Enquanto na banca com 6 opções, 30% das pessoas que pararam para olhar as geleias acabaram levando uma. Ou seja, uma conversão, um número de vendas 6 vezes maior, apesar de uma quantidade 4 vezes menor de produtos. Bom, a conclusão do experimento e das pesquisas que seguiram mostraram que o maior número de opções gera maior curiosidade. Porém, a partir de um certo ponto, o excesso de opções causa no consumidor uma dúvida paralisante, que pode inclusive fazê-lo desistir da compra frente à incapacidade de comparar todas as opções e chegar a uma conclusão de qual seria a melhor escolha. Porém, o efeito é ainda pior do que simplesmente dificultar a escolha do consumidor, pois eles concluíram que as pessoas que acabam comprando e precisam escolher dentre muitas opções acabam tendo uma satisfação reduzida no pós-compra, porque essa dúvida de que se elas fizeram a melhor escolha e se elas foram capazes de avaliar todas as características de tudo que estava disponível permanece, e a chance de elas se arrependerem ou de ficarem com essa sensação de que não conseguiram tomar a melhor decisão se perpetua, mesmo depois da escolha ter sido feita. Se a gente analisar a média da conversão das lojas, por países, a gente vai perceber que, frente à quantidade de pessoas que passam por todos os e-commerces, ela é muito baixa. 2% nos Estados Unidos, 1,5% em média no Brasil e 1% no México. Claro que isso varia de acordo com o tipo de loja, com o tipo de segmento, é apenas uma média, mas mostra que é bastante baixo. No meio de tudo isso, um exemplo que chama muita atenção, é a realidade da Amazon. Ela funciona como marketplace, ou seja, vende produtos de diferentes lojas e fornecedores e tem um catálogo de mais de 200 milhões de produtos diferentes, de todas as verticais, todos os nichos e todos os tipos de negócio que vocês podem imaginar. E de todas as vendas que são feitas lá dentro, 30% de todas elas acontecem através de recomendações personalizadas, baseadas no comportamento do usuário, que é um pouco do que a gente está falando aqui. Bom, mas como que se faz uma boa recomendação? O que que tem que se levar em consideração na hora de oferecer um produto personalizado para um usuário, que entrou na loja? Porque existe a questão entre o que a loja quer vender, ou seja, todos os produtos, todo o portfólio, todas aquelas coisas que estão disponíveis, e existe a realidade do que o consumidor está interessado. Parte dos interesses deles podem não estar disponíveis
na loja, mas o que é realmente relevante e o que precisa ser mostrado é o que está na intersecção dessas duas coisas: o que a loja quer vender e o que o consumidor está interessado. E os sistemas de personalização, eles existem justamente para maximizar isso e conseguir identificar mais rápido quais são os produtos que vivem nessa intersecção. Uma boa recomendação, ela é parte de um casamento entre o marketing e a tecnologia, pois ela leva em consideração as ideias e as estratégias definidas pelo time responsável pela venda e utiliza processos de automação e informações contidas no Big Data. Ou seja, uma estratégia precisa ser estabelecida, mas por trás precisa ter toda uma tecnologia, toda uma base de dados para que essas estratégias aconteçam de maneira rápida, automatizada, para todas as milhares de pessoas que podem acessar um e-commerce ao mesmo tempo. Por exemplo, eu vou dar aqui o exemplo da Saraiva. A Ana entra no site da Saraiva. A loja identifica que é a Ana, que está entrando lá, assim como talvez um funcionário identificaria um consumidor recorrente da loja, que conheceria pelo nome e saberia os gostos dele. A tecnologia de personalização acaba, por ser dentro do universo do e-commerce, aquele vendedor que conhece todos os seus consumidores. E que, mesmo não conhecendo os consumidores, consegue adivinhar quais são os possíveis gostos daqueles que estão chegando pela primeira vez. Então, nesse exemplo aqui, todos os livros que aparecem na homepage da Saraiva são livros personalizados para Ana. Ou seja, todo o conteúdo, todo o espaço, de display que estaria sendo disputado por trilhões de livros, está sendo ocupado apenas por aqueles que têm alguma relevância para os gostos e para as características da Ana. Então, olhando mais de perto, aqui tem um livro que a Ana já viu e outros livros que são semelhantes, e que ela pode gostar em função dessa visita, ou seja, talvez a Ana esteja procurando um livro específico de um determinado assunto. Uma boa personalização vai conseguir identificar isso, vai conseguir mostrar outros livros que sejam semelhantes para que ela possa continuar a pesquisa dela. Ou, por exemplo, a Ana comprou um livro, outros livros que também podem ser interessantes, ou para complementar aquela venda, ou que são de tópicos ou assuntos semelhantes. Ou, inclusive, uma compra que a Ana não realizou, um livro que ela desistiu de comprar. Uma boa personalização pode dizer para ela quais seriam outras opções, já que aquela ali não serviu para ela inicialmente. Então, o primeiro ingrediente que vocês precisam buscar ou reconhecer para saber que uma boa recomendação personalizada está sendo feita é entender exatamente o momento do usuário, de onde ele vem, qual a intenção que ele tem, onde ele está posicionado dentro do funil de vendas. Uma mesma pessoa, quando entra num site, ela no e-commerce ou numa loja, seja física, seja online, ela pode ter comportamentos totalmente distintos dependendo o momento que ela está na compra. Ela pode, por exemplo, ter entrado a primeira vez num. Ela pode ter entrado a primeira vez numa loja, ou seja, ela não conhece os produtos, ela não sabe o que está à venda e ela está num momento de descoberta, tentando conhecer o que tem ali dentro que pode interessar ela. Ela pode estar retornando a essa mesma loja em função de uma propaganda que ela viu em outra mídia, ou talvez uma recomendação, que ela recebeu em uma rede social ou no boca a boca de um amigo dela. Ela pode já ter decidido
o que que ela quer e pode estar apenas pesquisando e comparando preços e funcionalidades. Talvez ela já tenha decidido qual é o produto que ela quer e ela está entrando em várias lojas buscando por esse produto para decidir em que loja que ela vai adquirir. Ou ela pode ter entrado na loja para comprar e essa é uma oportunidade para a loja de realizar uma venda cruzada, ou seja, vender outros produtos que sejam complementares àquele ou até acessórios que a loja tem à disposição e a pessoa talvez não saiba. Alguém pode ter comprado um tênis e é uma boa hora para oferecer um boneco, talvez combine com esse tênis, ou um artigo esportivo que seja da mesma linha que esse produto e que muitas vezes a pessoa está disposta a comprar, mas não sabia que esse produto estava disponível naquela loja. Então, primeiro ponto, contexto. O segundo ingrediente para uma boa recomendação é assertividade, tá? É tu mostrar uma sugestão que seja relevante para aquela pessoa e que tenha alta confiança estatística. Por exemplo, digamos que o Fábio costuma comprar artigos esportivos e alguns dos produtos que ele costuma visitar ou são semelhantes ao gosto que ele expressou através do comportamento dele, acabaram de entrar em promoção, junto com vários outros produtos. Essa é uma boa oportunidade de fechar um negócio que provavelmente passaria despercebido se tu aleatoriamente tivesse que mostrar alguns dos produtos que estão em promoção, visto que o espaço em qualquer loja, tanto física quanto virtual, é limitado. Outro exemplo, a Maria está comprando algumas canetinhas coloridas para volta às aulas dos seus filhos. Essa é uma boa oportunidade. Essa é uma boa oportunidade, de oferecer outros produtos que são comumente comprados nesse momento, ou seja, outros produtos que outras mães costumam comprar para os seus filhos no momento de volta às aulas, que talvez ela tenha esquecido, talvez ela não tenha considerado, ou talvez ela não soubesse que esses produtos estão disponíveis na loja. Então, aqui, por exemplo, ela adicionou as canetinhas no carrinho. E a gente, a personaliza, a recomendação lembra ela que ela pode levar também giz colorido, ela pode levar lápis colorido ou ela pode levar uma cola de criança. Então, contexto, assertividade. E o terceiro ponto é uma boa comunicação, porque muitas vezes a recomendação ela vai estar disputando espaço com todo tipo de comunicação, seja um banner de uma promoção, sejam outros produtos que estão num display normal. Então é bem importante que uma recomendação personalizada ela seja clara e explique exatamente o que que está sendo recomendado e por que que aquela recomendação está sendo feita. Por exemplo, aqui um usuário está na página de um produto olhando um sofá de dois lugares. E a recomendação mostra para ele que ele pode levar junto com esse sofá uma mesa de centro para completar o conjunto. Então, o título diz: Aproveite e compre junto, um sinal de mais, mostrando que os dois produtos estão nesse pacote juntos. E mostrando que o valor aqui é o valor final desses produtos. E se ele clicar nesse botão, ele vai estar comprando eles juntos. Então, é sempre importante explicar por que que a recomendação está sendo feita e exatamente qual é a consequência se ele seguir por esse caminho. Bom, dito isso, vamos então para a parte que dá título a essa apresentação, que são as regras de negócio e as necessidades específicas de cada e-commerce. Todas essas personalizações que eu exemplifiquei e todas essas
funcionalidades, elas acontecem de maneira automática. Ou seja, existe toda uma inteligência por trás, uma série de algoritmos que avalia e criam essas recomendações. Só que a gente entende que não necessariamente existe uma solução única para todos os negócios. Muitas vezes, uma recomendação, ela até pode fazer sentido do ponto de vista do usuário final, mas por algum motivo, aquilo pode não fazer parte de uma estratégia específica da loja, ou de alguma ação, ou de alguma política que aquela loja esteja. Então, é importante que todas essas recomendações, todas essas personalizações, além de atenderem o usuário final, o cliente que entra na loja, é importante que elas respeitem as regras do negócio do cliente que está usando essas personalizações e, mais do que isso, leve em consideração a inteligência e o know-how que cada cliente tem do seu negócio. Então, a nova geração de personalizações, ela leva em consideração essa inteligência na hora de personalizar e fazer essas ofertas. Então, eu vou dar alguns exemplos aqui de como isso funciona. Então, um e-commerce tradicional, ele costuma mostrar todos os mesmos produtos para todas as pessoas. Então, todo mundo que entrar, independente de qualquer característica, vai simplesmente ver os mesmos produtos. Um e-commerce personalizado, ele vai ter cada um dos clientes sendo impactado por um tipo de personalização diferente. E essa nova geração de produtos de recomendação são personalizações que, além de mostrar para cada usuário uma experiência personalizada, leva em consideração todas as regras de negócio, o know-how e a política de cada uma das lojas. Eu vou dar alguns exemplos a seguir. Então, se a gente fosse fazer uma linha de um gráfico mostrando uma curva de maturidade dos e-commerces, ela seria mais ou menos assim. Nós teríamos os e-commerces tradicionais, que, como eu falei, mostram o mesmo conteúdo para todas as pessoas, agregando um pouco mais de valor. Nós teríamos os e-commerces que trabalham com segmentação, ou seja, eles não oferecem uma experiência personalizada, mas eles já reconhecem grupos. Então, determinado conteúdo pode ser mostrado apenas para pessoas do norte do país, determinado conteúdo pode ser mostrado apenas para pessoa do sul. Um exemplo que se encontra em alguns lugares é, por exemplo, frete grátis. Algumas lojas têm frete grátis ou têm diferenças de preço de frete, dependendo da região. Então, tu pode trabalhar com uma segmentação que tu vai anunciar esse valor de frete ou tu vai anunciar o frete grátis, dependendo de que região do país a pessoa está acessando a loja. A mesma coisa para horários em que as pessoas entram, pessoas que estão logadas ou não, ou tu pode mostrar um determinado tipo de conteúdo dependendo se a pessoa está vindo de uma rede social, se ela está vindo de uma propaganda ou se ela está vindo de um e-mail marketing. Tudo isso dentro da segmentação e é uma coisa que já está mais ou menos difundida em todos os e-commerces em níveis diferentes. Um passo a mais na maturidade e no valor é a personalização. É a loja ser capaz de mostrar um conteúdo específico para cada usuário, considerando as características individuais de cada um e maximizando as ofertas. Porque o espaço é limitado, então tu vai mostrar aquilo para a pessoa que é mais relevante para ela. E como a gente conversou e como eu expliquei no começo dessa apresentação, mesmo que os espaços fossem infinitos, não faria sentido tu simplesmente colocar e expor todas as suas opções ao mesmo tempo. Porque mesmo que o que a pessoa queira esteja dentro do que está sendo anunciado ali, se as opções forem demais, ela vai ter muita dificuldade de escolher, e mesmo que ela escolha, ela vai ter uma baixa satisfação.
Então, o ideal é mostrar menos conteúdo, mas mostrar um conteúdo que seja mais assertivo e mais relevante. A segmentação ajuda um pouco nisso, mas é a personalização que realmente consegue fazer isso da maneira mais otimizada possível. E o último passo, que é o que eu vou exemplificar agora, é essa mesma personalização, porém levando em considerações regras específicas de negócio e política de cada uma das lojas. Por exemplo, digamos que uma loja tenha um portfólio muito grande e tenha vários produtos, mas por alguma razão ele queira destacar apenas alguns produtos, seja porque esses produtos têm uma margem maior, ou talvez esses produtos sejam um estoque que ele quer desovar, ou talvez ele tenha algum tipo de acordo com os fornecedores desse produto, talvez eles estejam em algum tipo de promoção e ele quer ofertar esses produtos especificamente, mas ele quer fazer isso de maneira personalizada. Hoje, na Chaotic, a gente tem uma ferramenta que permite o usuário criar campanhas, ou seja, ele vai determinar quais são os produtos que ele quer promocionar. Então, nesse exemplo, ele escolheu alguns móveis dentro de todo o catálogo que ele tem. O que que essa ferramenta vai fazer? Vai olhar dentro desse grupo que foi definido, qual é o mais relevante para cada uma das pessoas e vai buscar o match certo para cada uma delas. Então, aqui a gente tem um exemplo de três pessoas diferentes que entraram no site. A ferramenta de personalização olhou essa lista de produtos que a loja selecionou e levando apenas esses produtos em consideração, mostrou para cada pessoa qual produto for mais relevante para uma delas. Outro exemplo de alguns outros exemplos de regras de negócio sendo aplicadas em cima de personalizações. Por exemplo, no carrinho, digamos que tu vá oferecer como numa gôndola de supermercado, aquela que fica antes do caixa, uma série de produtos para a pessoa que está prestes a pagar. Uma loja pode definir, por exemplo, que ela quer que sejam feitas recomendações personalizadas, porém ela só quer que sejam incluídas nessa personalização, nessas recomendações, produtos cujo valor sejam 50% do que está no carrinho do cliente. Ou seja, se o cliente for comprar um produto de R$ 200, a gente vai oferecer para ele no carrinho produtos que custem no máximo 100. Outro exemplo. Digamos que numa página de eletrônicos, um usuário está procurando um computador. E tu tem uma vitrine que mostra vários computadores similares para ajudar essa pessoa no processo de escolha, para que ela consiga encontrar o computador que ela está procurando e realize essa compra. Digamos que por algum motivo a loja não queira que seja nunca oferecido para os clientes produtos que sejam mais baratos do que o produto que ela está olhando, para que não aconteça de, por exemplo, a pessoa que está prestes a comprar um produto com valor acabe se decidindo por um produto mais barato. Ou seja, a recomendação vai limitar o espectro de personalização delas apenas para produtos que sejam mais caros do que o produto que a pessoa está olhando naquele momento, para que, se ela for decidir por outro, decida por um produto mais caro e não por um produto mais barato. Essa regra não necessariamente é melhor, mas pode ser uma política comercial da loja. E a nova geração de personalizações tem que levar esse tipo de consideração em conta. Um outro exemplo que eu gosto de dar, se aplica para quem é de Porto Alegre, mas eu acho que no caso vale para todo o Brasil. Numa determinada loja de artigos esportivos,
a loja decidiu que se a pessoa estiver olhando artigos do Grêmio, ela não quer que de maneira nenhuma sejam recomendados produtos do Inter. Isso pode parecer um pouco óbvio, porém, não necessariamente esse é o comportamento do consumidor. Tu poderia muito bem ter uma avó que está entrando numa loja de artigos esportivos e vai comprar tanto artigos do Grêmio quanto artigos do Inter, porque ela vai dar de presente para todos os netos dela no Natal. Então, mesmo que essa seja a personalização ideal para essa pessoa, a loja, por alguma política dela ou estratégia, não quer que esse tipo de recomendação aconteça. Então, as personalizações que levam em conta as regras de negócio vão fazer isso. Mesmo que essa sugestão fizesse algum sentido, ela vai ser eliminada porque a loja decidiu que ela não quer ver esse tipo de combinação nas recomendações dela. Um outro exemplo é: eu quero que nunca se exiba recomendações de produtos que sejam medicamentos. Então, uma loja que vende de tudo, inclusive medicamentos, por uma questão de legislação, não quer que dentro das vitrines personalizadas sejam oferecidos remédios. Independente de existir inteligência suficiente para sugerir algo para uma pessoa, a legislação não permite e ele quer que esse tipo de personalização não seja feita. Todas as outras, sim, mas se for medicamento, eles não podem aparecer ali dentro. Uma boa personalização vai levar esse tipo de exigência em consideração. Então, levando tudo isso em conta, eu acho que o recado que fica, e a minha sugestão para todo mundo, é olhar onde o negócio de vocês se encontra dentro daquela curva de maturidade e começar a trabalhar para fazer uma evolução até chegar a esse ponto final que eu estou demonstrando aqui. Por quê? Porque a quantidade de ofertas é gigantesca, a concorrência é gigantesca. Muitas vezes uma pessoa que está navegando num site está fazendo isso com cinco abas abertas ao mesmo tempo, olhando o concorrente, ou vendo um vídeo no YouTube, ou falando no telefone, e a assertividade, e a relevância do conteúdo, na grande maioria das vezes, vai ser o que vai determinar se a pessoa vai prestar atenção e seguir em frente dentro do funil de compra, ou vai simplesmente navegar para outro lugar, porque apesar de vocês venderem exatamente o que ela quer, ela não conseguiu encontrar naquele breve momento em que ela passou pela loja de vocês. Bom, isso era o que eu tinha para apresentar para vocês nesse webinar. Eu estou agora aberto a perguntas. Se alguém tiver alguma dúvida, por favor, coloque no chat, que eu vou ter o maior prazer de responder. Fica aqui também o meu contato, se alguém quiser, tiver alguma dúvida depois e quiser entrar em contato comigo ou quiser conversar e trocar uma ideia, eu estou à disposição. Alguma pergunta? O Marcelo está perguntando se tem que ter o processo inteiro da maturidade. Na verdade, é possível pular do início direto para o fim, mas como todo esse processo envolve conhecer o comportamento do usuário dentro da loja, aquela curva costuma ser a evolução natural. Porque antes de tu conhecer as pessoas individualmente, é mais fácil tu entender o comportamento delas em grupo. E geralmente isso é feito de maneira gradativa através de experiência. Mas é possível sim tu ter um e-commerce tradicional e tu contratar um serviço que ofereça personalização, se bem implementado e com uma consultoria correta, o teu e-commerce pode saltar direto de um e-commerce tradicional para um e-commerce que trabalha com personalização, inclusive
levando em consideração as regras de negócio. No varejo, quanto maior a personalização e segmentação, maior o preço. No e-commerce, deve se manter esse padrão? Não necessariamente, porque o e-commerce ele tem uma vantagem, que é o poder de escala desse tipo de tecnologia. Para que tu possa manter um serviço personalizado em uma loja tradicional, geralmente isso requer que tu tenha funcionários super bem treinados. Tu tem que ter uma capacidade também de atender o volume. Por exemplo, se a loja for uma loja, por exemplo, de preços mais baratos, que tem um volume de clientes muito grandes, fica difícil de tu conseguir operacionalizar uma experiência personalizada para todo mundo entrando ao mesmo tempo. Então, geralmente, uma loja que tem esse tipo de treinamento, que tem essa estrutura para manter a experiência personalizada, ela obviamente acaba tendo que passar isso para o preço dos produtos. No e-commerce, tanto faz se uma vez instalar, uma vez implementado essa tecnologia, tanto faz se tu tem 10 pessoas no teu site ao mesmo tempo ou 1 milhão. Inclusive, quanto mais pessoas tiverem, melhor. Porque mais informações os algoritmos vão ter para trabalhar nessas recomendações. Então, não necessariamente um site mais personalizado, ele é um site que tem produtos mais caros, como é a experiência personalizada numa loja física, por exemplo. O Eduardo perguntou se algumas plataformas conseguem fazer esse tipo de personalização por informação de acesso na internet, como há em muitos sites de passagens aéreas. Hoje, várias plataformas de e-commerce, a estrutura que tu compra pronta para operar a tua loja em cima, eles já vêm com alguns tipos de segmentação e alguns tipos de personalização. E daí vai variar muito de fornecedor para fornecedor. Mas isso é algo tão chave e é uma inteligência que evolui tão rápido que hoje, para te ter um real ganho, é bem importante tu trabalhar com uma empresa que seja especializada. Porque geralmente uma plataforma que já vem com esse tipo de funcionalidade de segmentação e personalização, ela tem várias outras coisas dentro dessa estrutura da plataforma para cuidar. Essa é apenas mais uma funcionalidade. Uma empresa como a Chaotic e como outras que existem, que trabalham especificamente com personalização, conseguem ter uma expertise muito maior, consegue ter uma equipe por trás que vai estar sempre buscando, pesquisando novas tecnologias e vai conseguir também aplicar esse tipo de personalização para todas as áreas do site. Eu, por exemplo, sou analista de produto e negócios para as vitrines. Então, até os exemplos todos que eu dei aqui são ligadas àquelas vitrines que aparecem no site sugerindo produtos. Mas tu pode trabalhar com personalização dentro do e-mail, para quando tu for fazer um disparo de e-mail, aqueles produtos sejam produtos relevantes para cada uma das pessoas, em vez de simplesmente disparar e-mail para todo mundo com os mesmos produtos. Tu pode trabalhar com personalização dentro da busca. Então, dependendo da pessoa, os resultados da busca dela dentro do teu site vão ser diferentes. Então, a área de personalização, ela é bem ampla, trabalha com tecnologias bastante diferentes e por isso eu recomendo um serviço especializado. Mas muitas plataformas já vêm com alguns níveis de personalização embutidas nelas. Alguém mais tem alguma pergunta? Bom, então eu vou encerrar por aqui. Eu gostaria de agradecer a todos pela participação. E se alguém tiver alguma dúvida ou quiser ter um papo informal comigo,
Por favor, eu estou à disposição. Vocês conseguem me encontrar pelo meu e-mail, ou se alguém tiver por Florianópolis ou São Paulo e quiser visitar a nossa sede, vocês também são muito bem-vindos. Obrigado a todos e adeus.